Baianinho cantando aí, tá vendo? Canta, baianinho. Já ela é mais arisca, tá vendo? Fumaça. Ela tá cantando. Uma baianinha, ela fica mais arisca. Eu não gosto quando ela fica assim. Baianinho parece que vivi pra câmera. O cara gosta de uma câmera, viu? Cada folgado. Só se exibir, aí agora vai dar só pro local. Ah, Baianinho, você é um show, cara. Os dois aí. Cara, além de ter dois, eu tenho aqui alimentação para pardal. Thank you.
Então, cara, dá gosto você ouvir a melodia desses caras o dia inteiro, cara. Você tira férias, vem te contar. Você tira férias só um dia. Aproveita e tira férias. Um momento que eu vou parar a gravação.